meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que vocês estejam todas bem. Dando início a mais um vídeo aqui para o canal. E no vídeo de hoje, meus amores, eu vim trazer para vocês a minha primeira produção da hashtag R$ 1.000 em produção. Deixa eu falar aqui para vocês, desculpa eu bati em vocês. Eu tô um pouco atrasada, né? Com os meus vídeos aqui da hashtag, porém, gente, eu dei uma boa adiantada, tá? Nas minhas peças da hashtag. Então, vocês vão ver vídeos aqui dessa hashtag em constância, né? Porque, como eu tinha falado para vocês, eu não sabia com quanto tempo, né, eu ia estar postando devido às minhas encomendas. Então, eu já resolvi adiantar, tá? Porque esse mês de agosto eu tenho bastante encomenda. Então, já deixei umas peças adiantadas para essa hashtag, tá bom, meus amores? Eu vim trazer aqui para vocês a minha produção. Gente, pensa num jogo de banheiro que ficou chocante a combinação de cores. Gente, sinceramente, eu tô muito apaixonada por essa combinação. E aqui, meninas, eu não vou ficar enrolando muito, não, tá? Eu vou passar para vocês aqui a lista de materiais que eu utilizei na confecção do meu jogo de banheiro, tá? E aqui tem mais duas pecinhas, meus amores, que vai entrar no nesse desafio, tá? Nessa hashtag de R$ 1.000 em produções, que também, gente, eu faço aqui, né, para deixar na minha pronta entrega como mostruário, né? Só que aí eu tenho uma cliente que ela sempre compra a unidade mesmo dessas peças. Então ela já ficou com essa daqui, tá bom? E com aquele suplar de tulipas que eu mostrei para vocês aqui nos vídeos passados. Eu vou começar aqui, meus amores, mostrando para vocês que eu utilizei o cru da Euroroma. Ordem 6, gente, maravilhoso esse cru. A espessura maravilhosa. Gente, eu utilizei esse daqui. Ele parece bastante. Tá mudando a cor aí pra vocês. Ele parece bastante o verde água escuro, tá? Mas ele não é. Ele é o verde esmeralda da Euroroma também, ordem 6, tá? Bastante tempo que eu tenho esse verde aqui, meus amores. E eu resolvi estar utilizando nesse trabalho que ficou incrível. Como vocês podem ver, meus amores, eu terminei esse jogo ontem. Só que, gente, eu tô num mal-estar. Deus me livre por causa dessa mudança de clima. E aí eu finalizei, tá? Eu nem subi o vídeo pra vocês. Hoje é quarta-feira mesmo, tá? Vai subir em tempo realzão aí pra vocês. Agora são uma e pouco da tarde, tá? Que eu resolvi levantar, né? Tomar um banho pra ver se melhora e vim gravar esse vídeo aqui pra vocês. Eu nem arrematei os meus fios ainda, como vocês podem ver. Eu utilizei aqui também, meus amores, o chumbo, tá? Da Euroroma. Isso aqui já era uma sobrinha, já tava aberto, tá? Esse chumbo eu utilizei bem pouquinho dele. E utilizei também, meus amores, o verde água claro da Euroroma, tá? Só que eu não utilizei esse daqui. Esse aqui também já é um cone que tá aberto, mas eu não utilizei ele. Eu utilizei outro cone, outra sobrinha que eu tinha aqui e finalizei com ela, tá bom? Então, meus amores, foram esses os materiais que eu utilizei, tá? Na confecção da minha produção. E agora eu vou tá tirando aqui pra tá mostrando pra vocês as minhas primeiras pecinhas, tá? Gente, eu utilizei o cru também nelas, tá? E o outro, gente, era uma sobrinha de barroco na cor Marsala, essa daqui, tá? E eu não consegui estar trazendo para vocês porque era bem sobrinha, deu a continha. Vocês vão até ver uma modificação que eu fiz, né, na minha peça. Eu vou tirar aqui para mostrar para vocês, já volto. Uma mudada na cor, meus amores, aqui, mas eu acho que é por conta da janela, né? A claridade que reflete nesse vermelho aqui, e a cor fica um pouco alaranjada. Olha só que lindeza esse suplar, meus amores. Que coisa maravilhosa. E o que que eu mudei aqui? O que que eu fiz, né, de diferente aqui, meus amores? Aqui
Era pra ter até uma colinha aqui, gente, que eu colo com fio de polipropileno. É, os meus arremates. Aqui, meus amores, era para ter quatro carreiras, tá? No Marsala. E deu apenas para mim fazer duas. Mas olha só que coisa maravilhosa que ficou, né? A minha peça. Meus amores, esse suplar aqui é aquele suplar queridinho luxo, tá? É, eu fiz uma modificação no bico, pro bico ficar um pouco diferente, né? E olha só que lindeza. Fiz aqui também, meus amores, o porta-copo. E olha só que lindeza, né? É, essas duas pecinhas aqui, meus amores, eu vendi. Deixa eu colocar mais pra cá pra vocês poderem ver. Eu vendi ela no valor de R$ 37 as duas pecinhas, tá? E não, eu tô apaixonada por essa combinação de cores. É aqui é o cru mesmo, tá? Da Euro Home, ordem 6. E aqui é o Marsala. Vou abrir agora para vocês o meu jogo de banheiro para passar todas as informações. E olha só, meus amores, que perfeição que ficou essa combinação. Lindíssima, né? Gente, eu tô apaixonada. Ai, tô um pouco cansada, desculpa, meninas. Tô apaixonada por essa combinação. É, aqui, meus amores, esse modelinho é o modelinho lá do canal Ateliê Lore em Crochê, tá? É o tapete sucesso de vendas com base de florzinhas. Eu tô aqui, meus amores, pegando a minha colinha, tá? Que eu anotei o peso e medida aqui pra estar falando pra vocês. Esse daqui é o meu tapete maior, tá? O tapete que vai na porta, né? Ou no pé da pia, né? Do banheiro. O meu tapete, meninas, ficou na medida de 67 de comprimento, assim, tá? Por 48 de largura. Então, ficou um tamanho excelente pro valor que eu vou estar pedindo aqui nas minhas peças. E aqui, meus amores, se eu não me engano, eu fiz um total. Deixa eu contar aqui só para conferir: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 carreiras, tá? E o meu bico de acabamento. Gente, que modelinho maravilhoso da gente tá confeccionando, né? É, eu fiz aqui um total de quatro carreiras, inicial no cru, tá? Uma no verde água claro, um no verde esmeralda, duas no chumbo, uma no verde esmeralda, uma no verde água claro, uma no cru, uma, duas, três, quatro carreiras no verde água claro, e a minha última carreira de picô no chumbo. E olha só que lindeza, né? Que perfeição! O meu tapete ficou pesando 330 gramas, tá? Eu me inspirei em um que a Lauren fez, tá? Que ele foi feito no cru, verde água claro, verde jade, né? Pra ela lá, pra mim aqui é verde água escuro e bege, tá? E aí eu fiz, lógico, né? Com as minhas adaptações e as minhas alterações nas cores e ficou maravilhoso, gente. Essa base aqui, a minha base é no barroco, tá? É o abóbora e o folha de louro. Agora eu vou estar abrindo aqui para vocês a minha tampa do vaso. Gente, que coisa mais fofa essa tampa do vaso. Para vocês terem uma noção, meus amores, ela ficou tão bonitinha, um mini tapete praticamente, tá? Pelo tamanho que ela ficou. Aqui, como vocês podem ver, eu ainda não arrematei, tá? Olha aqui para vocês verem, não coloquei pérolas. Mas assim que eu tiver um tempinho, eu vou estar arrematando, tá? Esse trabalho e colocando as minhas pérolas. É, vou deixar a fotinha lá no meu Insta, tá? Lá já vai estar tudo arrematado e com pérolas colocadas. Aqui eu fiz uma redinha bem tradicional, bem simplesinha, tá? Com oito correntinhas de separação, prendendo no oitavo ponto alto de base, tá? Com um ponto baixo. E fui diminuindo até me restarem três correntinhas, tá, meus amores? Para vocês verem a lindeza da minha tampinha, meus amores. Ela tá dobrada, ela tava dobrada, tá?
Então, por isso ela tá meio amassadinha, mas olha só a lindeza dessa peça, meus amores. Aqui foi a mesma quantidade de carreiras, tá? Do meu tapete maior. É, foram quatro no cru, uma no verde água, uma no verde esmeralda, duas no cinza, no chumbo, quer dizer, uma no verde esmeralda, uma no verde água clara, uma no cru, quatro carreiras de bico, né? No verde água claro e a minha última carreira no verde no chumbo. Meus amores, aqui, tá? Na Lauren também tem a videoaula, vou deixar na descrição do vídeo, tá? A videoaula do tapete maior e da tampa do vaso. Lá, se eu não me engano, ela faz com cinco florzinhas aqui, tá? Eu fiz com seis e a minha tampa ficou 60 por 48, pesando 312 gramas. Ficou bem pesadinha, tá, meus amores? Aqui, gente. Só esse chumbo aqui, gente, que tava um pouco fininho, os meus outros materiais. Desculpem o barulho da Makita, gente, mas é sempre assim, tá? As minhas outras cores aqui, os fios estavam bem espessos. Aí, como eu tava falando aqui pra vocês, né, a gente tava. Essas outras cores aqui tava espesso, né? Só o meu chumbo que tava fino. Então, a gente, ficou mais pesado. E eu confeccionei as minhas peças na agulha 4, tá? E o meu tapete maior, meus amores, eu fiz com 9 florzinhas, tá? Pra ele poder chegar no tamanho que eu queria, tá? Eu vou estar passando pra vocês o valor no final do vídeo, que eu vou vender, né? As minhas peças. Aqui, meus amores, é o meu tapetinho que vai no lugar do encaixe, tá? Como vocês sabem, eu não trabalho com encaixe de vaso aqui, só se for encomenda mesmo, se a gente pedir, tá? Se for pra minha pronta entrega, igual aqui. Esses daqui da minha produção de R$ 1.000, meus amores, eu não vou estar vendendo agora, postando pra venda agora, tá? Se alguém procurar, é lógico que eu vou mostrar, né? Mas se não tiver procura, eu não vou estar postando, vou deixar juntar. Porque depois eu quero estar trazendo aqui para vocês o resumo da minha venda dessas R$ 1.000 em produções, tá? Lembrando, meus amores, que essa hashtag você faz no seu tempo, tá? Você não precisa estar fazendo correndo, não precisa se desgastar para estar fazendo. Faça no seu tempo. Aqui, meus amores, a mesma quantidade de carreiras da minha tampa do vaso, tá? A única coisa que muda aqui, meus amores, no meu tapetinho. É que ele não vai a redinha na parte de trás, tá? Então, foram quatro no cru, né? Uma no verde água, uma no verde jade, no verde esmeralda. Duas no chumbo, uma no verde esmeralda, uma no verde água claro. Uma no cru, quatro carreiras, porque eu conto essa carreira de argolinha aqui como uma carreira, tá? No verde água claro e a minha última carreira no chumbo. Aqui eu fiz também cinco florzinhas, tá? Para chegar nesse tamanho, ficou com 61 centímetros de comprimento por 48 de largura, pesando 290 gramas. Bem econômico esse jogo, tá? Maravilhoso de estar confeccionando. Gente, eu fiz um bocado aqui já. Eu preciso apenas fazer o bico de acabamento neles, tá? Que eu fui iniciando por produção, vocês vão ver. Nesses tons de verde, água clara com verde. Água escura, que agora vai ser o verde água escuro, tá? Vocês vão ver que ficou lindíssimo também, rosa. Já fiz, só falta fazer o bico de acabamento. E vou estar trazendo para vocês, né, no decorrer da semana. Então, meus amores, eu vou estar abrindo as minhas peças aqui, tá, para vocês e vou estar passando o valor que ficou a minha produção. Meus amores, eu peguei o celular aqui na mão para vocês poderem ver melhor. A lindeza dessa combinação, tá? Para vocês que querem tirar um print, olha só que perfeição, né? Aqui, meus amores, o meu jogo de banheiro, eu vendi ele no valor de. Vou vender, né? Ele tá no valor de R$ 110, tá? Esse é meu valor inicial aqui, para venda, né? Do meu jogo. Se não sair, eu faço uma promoção, né, neles e coloco assim. Mas inicialmente é de R$ 110. E olha só, tô apaixonada por essa combinação.
Vou colocar o meu suplar aqui, meus amores, e vou falar para vocês o quanto, né, que ficou a minha produção. E aí está, né, gente, aqui meu espaço, ele é pequeno, então coloquei aqui para vocês verem, né, o que eu consegui estar trazendo para vocês na minha produção da hashtag de R$ 1.000 em produção, tá? A idealizadora dessa hashtag é a Deusa, tá? Lá do canal Ateliê Esmeralda Crochê. Gente, vão lá conferir as produções dela, porque ela dá várias dicas para vocês de venda, gente. São dicas maravilhosas. Vale super a pena vocês estarem assistindo, tá? Os vídeos dela. Vão lá, gente, ver o vídeo dessa. Os vídeos que ela já fez dessa hashtag, que vocês vão entender melhor caso vocês queiram participar, tá? E eu convido todos vocês que têm interesse a participar para estar participando, gente. Porque isso daqui, gente, essa hashtag foi uma grande ideia da nossa amiga, tá? Essa hashtag vai nos ajudar bastante, porque a gente vai ter mais ou menos a noção, né? De quanto tempo a gente leva para produzir R$ 1.000. Lembrando, gente, que vocês não precisam tá se desgastando para fazer, Como é que eu vou dizer para vocês? Para vocês estarem aqui se acelerando, né? Se desgastando para estar fazendo rápido essa hashtag. Ela não tem tempo de entrega, tá? É o seu tempo que conta. Então, meus amores, aqui o valor da minha produção foi de R$ 147, tá? Que eu produzi aqui, que eu tô produzindo por aqui, né? No momento, essa daqui foi o que eu consegui finalizar. E é isso, meninas. Para vocês que ficaram até o final desse vídeo, que gostaram dessa produção e não são inscritas, já se inscreva, ativa o sininho de notificações em modo todos para não perder nenhum vídeo. Deixe aquele super like aí para ajudar no engajamento do canal, tá? Deixa uns comentários aí o que vocês acharam dessa minha produção, dessa combinação. Eu confesso que eu tô apaixonada. Se vocês, meus amores, não têm tempo de comentar, deixa aí um coraçãozinho laranja pra gente ou um preto, que eu vou estar entendendo que vocês ficaram até o final do vídeo e que vocês gostaram. Para vocês que já são inscritos, meu muito obrigado, gratidão a todos vocês, meninas. Então é isso, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.